Que privilégio começar o programa Verdade e Vida com você nesta manhã. Deus abençoe profundamente o seu coração. Este é o programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, preparado com muito carinho para abençoar sua vida e a sua família. No programa de hoje nós vamos falar sobre a Igreja. Igreja, coluna e baluarte da verdade. E vamos basear esta mensagem em 1 Timóteo, capítulo 3, versos 14 e 15. Vamos à leitura do texto. Escrevo-te estas coisas esperando ir ver-te em breve para que, se eu tardar, fique ciente de como se deve proceder na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, coluna e baluarte da verdade. Hoje eu quero homenagear com muito carinho a Igreja Presbiteriana do Brasil, que nesta última quarta-feira, dia 12 de agosto, celebrou 161 anos em solo brasileiro. Foi no dia 12 de agosto de 1859 que chegava no Rio de Janeiro o missionário americano Ashbel Green Simonton para plantar esta querida igreja que tem sido uma bênção nas mãos de Deus no território nacional, contribuindo também para que outras nações conheçam o Evangelho. E nesta homenagem nós gostaríamos de trazer à sua memória esclarecida o que o apóstolo Paulo disse sobre a igreja quando escreveu para o seu filho Timóteo, pastor na igreja de Éfeso, dizendo sobre a igreja o seguinte: que a igreja é a casa de Deus. A igreja é a coluna e baluarte da verdade. É claro que Paulo não está falando de uma denominação específica e nem de qualquer igreja. A palavra igreja significa aqueles que foram chamados para fora do mundo, para estarem no mundo, não sendo do mundo, mas enviadas de volta ao mundo para testemunhar a graça de Deus. A igreja é aquele povo que foi chamado com santa vocação, transformado pelo poder do Espírito Santo, e agora vive em comunhão, pregando o Evangelho, exercitando o amor e fazendo o bem para que Deus seja glorificado. A igreja, para ser igreja de Cristo, ela precisa estar plantada neste solo fértil da verdade. Ela é coluna e baluarte da verdade. Isso significa que a igreja precisa ser comprometida com as Escrituras, com a doutrina dos apóstolos, com a verdade inerrante, infalível e suficiente registrado nas Escrituras. Se uma igreja não tem compromisso com a palavra de Deus, abraça um outro evangelho, um falso evangelho, acolhendo doutrinas de homens produzidas no laboratório do enganoso coração humano, adotando as novidades do mercado da fé, para aceitar e divulgar uma mensagem mais palatável, mais popular, mais ao gosto da freguesia, ela pode ter título de igreja, mas não o é aos olhos de Deus. Porque o conceito de igreja é que ela é a coluna e baluarte da verdade. Que verdade? O Senhor Jesus Cristo definiu em João 17:17 que a verdade é a palavra. Santifica-os na palavra, a tua palavra é a verdade. Ela não apenas contém a verdade, ela é a verdade. Que verdade? O próprio Jesus Cristo se definiu: eu sou o caminho e a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai
senão por mim. Logo, a igreja precisa estar comprometida com a palavra de Deus e com o Cristo de Deus, o Messias, o Salvador, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Como você pode identificar uma igreja verdadeira, que anda na verdade, que prega a verdade, que é coluna e baluarte da verdade? Os reformadores, lá no século XVI, afirmaram que esta igreja tinha três características. É aquela que prega a palavra com fidelidade, é aquela que oficia os sacramentos com retidão, à luz das Escrituras, e que exerce a disciplina bíblica com firmeza e com amor. Quando você olha o que Jesus Cristo disse para os seus discípulos, mormente para Pedro, lá em Mateus 16, 18, Jesus Cristo disse: eu também te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Algumas pessoas pensam que a pedra aí é Pedro. Outros pensam que a pedra aí é a declaração de Pedro: tu és o Cristo, filho do Deus vivo. Mas a boa exegese, a análise fiel do texto, à luz dos originais e até mesmo olhando aqui na língua portuguesa, é que a pedra sobre a qual a igreja está edificada é o próprio Cristo. Ele é a pedra. Você sabe que é uma espécie de trocadilho entre Pedro e pedra, no grego Petros e Petra. Na verdade, Jesus Cristo está dizendo para Pedro o seguinte: ô Pedro, você é Petros, e Petros significa literalmente fragmento de pedra, ou um pedaço de pedra arrancado de um maciço rochoso. E Petra, pedra, é rocha inabalável. Então Jesus está dizendo para Pedro: Pedro, eu digo para você que você é um fragmento de pedra, mas sobre esta rocha, sobre esta Petra que sou eu edificarei a minha igreja. Então, como é que você pode conhecer uma igreja verdadeira? É se esta igreja tem como fundamento a pessoa de Cristo. Ela é a coluna e baluarte da verdade, porque ela está construída, edificada sobre a verdade, que é Jesus Cristo. Segundo lugar, como é que você pode saber quando uma igreja é verdadeira, coluna e baluarte da verdade? Quando esta igreja é propriedade exclusiva de Jesus Cristo. Jesus diz: eu edificarei a minha igreja. A igreja não é sua, não é minha, não é nossa. A igreja não tem dono, a igreja não tem caudilho, não tem chefe. A igreja tem um dono, e quem é o dono da igreja morreu por ela e a comprou com seu próprio sangue. Jesus é o dono da igreja. Terceiro, como é que você pode saber quando a igreja é a coluna e baluarte da verdade? Quando Jesus é o próprio edificador da igreja, ele diz: eu edificarei a minha igreja. Quem edifica a igreja não é você nem eu, é Jesus. Eu poderia usar todos os meus recursos, todos os meus conhecimentos, e você os seus, e nós não produziríamos sequer um crente, um salvo, um convertido. Quem faz a obra é Deus. Quem toca os corações é o Espírito Santo. Quem tem o poder de regenerar é o Espírito Santo. Quem salva é Jesus. Então quem edifica a igreja é Jesus. Mas finalmente, você pode saber que a igreja é a coluna e baluarte da verdade quando você entende que Jesus é o protetor da igreja. Ele é o fundamento, ele é o dono, ele é o edificador e ele é o protetor. As portas do inferno não prevalecerão contra ela. Vem perseguição, vem intolerância, vem zombaria, e a igreja permanece de pé, porque a igreja é a coluna e baluarte da verdade. Ninguém pode destruir a igreja do Deus vivo, porque é Jesus mesmo quem a protege. Então, louvado seja Deus pela igreja. Nós, da Igreja Presbiteriana, fazemos parte desta grande igreja, que é o corpo de Cristo, e hoje nós queremos parabenizar a nossa amada igreja pelos seus 161 anos de caminhada. Eu quero orar com você, dar graças a Deus pela igreja, que tem sido uma bênção na nação brasileira. Rendemos-te graças, Deus, pela nossa igreja,
pelas demais igrejas cristãs, evangélicas, protestantes da nossa nação. Que tu abençoes a igreja no Brasil, para que ela seja comprometida com a verdade e floresça para a glória do teu nome. Em nome de Jesus, amém. A Igreja Presbiteriana do Brasil é fruto de uma ação missionária da Igreja Norte-Americana, que enviou o jovem pastor Ashbel Green Simonton ao nosso país em 1859, com um profundo desejo no coração de apresentar o Evangelho da Graça de Jesus aos brasileiros. Ao longo desses 161 anos de história, o ideal missionário tem se tornado realidade, e a partir do seu compromisso com a integridade bíblica em uma perspectiva teológica reformada, que com o propósito de fazer a diferença na sociedade, a IPB tem sido um instrumento usado por Deus para alcançar e transformar a vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo. A Igreja Presbiteriana em cada cidade, com suas escolas, hospitais, projetos sociais e missionários, cumpre a sua missão, visando a glória de Deus. Igreja Presbiteriana, há 161 anos, evangelizando o Brasil. Pastor Rodrigo, que bom ter o irmão comigo mais uma vez. Olá, Reverendo Hernandes. E um clima de alegria, né, pelos 161 anos da Igreja Presbiteriana do Brasil. E essa é, de fato, a nossa oração, né, que a nossa igreja possa ser encontrada com essas marcas. Amém. Né, como uma igreja genuína e verdadeira, sempre ancorada na rocha. A rocha. Que é Cristo, né? Glória a Deus. E se você quer conhecer um pouco mais da Igreja Presbiteriana do Brasil, de tudo aquilo que a gente tem feito, você pode fazer isso aí da sua casa, pela internet, conhecendo o nosso IPB Play. ipbplay.com.br, você vai encontrar uma série de canais da Igreja Presbiteriana do Brasil e das igrejas, todas elas conectadas à Igreja Presbiteriana do Brasil. Lá você tem o canal oficial da nossa denominação, você tem o canal do nosso programa Verdade e Vida e também os canais das nossas igrejas locais. Você vai poder assistir os nossos cultos, as nossas mensagens, e eu tenho convicção, você será tremendamente abençoado por meio daquilo que Deus tem feito através da Igreja Presbiteriana no nosso país. Muita alegria, né, Reverendo? Nós podermos celebrar 161 anos que a Igreja Presbiteriana tem no Brasil proclamado o Evangelho da Graça, né? Em todo o tempo. Em todo o tempo. E sendo uma bênção, né, de testemunho para o Brasil na área da evangelização, da educação, na área da saúde. É verdade. Na área da influência, né, da sociedade brasileira. Pois bem, este é o programa Verdade e Vida, que tem o compromisso de levar ao seu coração, todo sábado, a palavra de Deus. 12:30, você pode ligar na Band e você vai assistir o programa Verdade e Vida, que sempre tem uma palavra de esperança e de edificação para a sua vida. Nós estamos encerrando o programa, mas voltaremos no próximo sábado, neste mesmo horário, nesta mesma emissora. Um grande abraço e até lá. Cai a chuva sobre o mau e o bom, nasce o sol e nem faz distinção. Assim é a graça do eterno Deus, derramada sobre os filhos seus, e só